make sure, yo. This is Frederick Sweat, Sarah Hughes. Ross scores 1-1. First set, we're rolling. Eu acho que a bola foi pra rede, aí a menina foi tirar, foi junto, aí tá falando que podia ter atrapalhado ela. Tá botando pressão, né? Thank you.
você conhece isso aqui, né? Aí, essa foto aqui eu quero tirar, vem cá, seu filho, tira aqui, ó. Essa aqui, vem cá, Manuel, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, porra, vem cá, cara. Vem cá, Rodrigo. Eu já porra. Tenho a foto com vocês dois. Nossa, agora que eu vi você. É o cabelo. Sim, tira logo. Esse aqui é parceiro. Mas essa aí, tá time out. Tá no time out, pô. Quero ver se depois que perder esse contra-ataque, se vai dar outra bola. Isso acontece pra caramba, às vezes a gente pode matar o contra-ataque, aí não mata, aí o jogo vai e não vira bola. Mas eu tô falando direto com ela, não fazer de falha não, outra bola aqui. Ô Jorge, esse cara aí, se treinar mesmo. Bloqueio, tem um bloqueio pesado. Não, sério meu. Vou levar ela então. Vamos mais um, Rodrigo. Tem moeda que tá vindo aí, cara. Não, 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 não
aqui, ó. Ela ganhou todos esses torneios que tem de Itapá aqui. Ela é a mais famosa.
Thank you.
Thank you.
aquela merda, a gente sabe o jogo, né? A gente conhece. Mas elas eram muito boas, né? Muita oportunidade aí. Esse vento não. E as meninas ali, cara, não são boba não, bicho. Experiente. Doing it again.
What?